Jornal Itamarandiba hoje, na inauguração da Campos e Carvalho, soluções financeiras. Estou aqui com Poliana e Emília. Poliana, fala para a gente sobre a inauguração desse grande empreendimento. Bom dia a todos, primeiramente. Meu nome é Poliana, minha sócia Emília. A Campos e Carvalho é uma empresa de soluções financeiras que deseja ser um facilitador na vida das pessoas. Nós queremos desburocratizar o processo de crédito e facilitar a vida das pessoas. Todo mundo tem um sonho a realizar, seja para trocar ou comprar um carro novo, comprar uma casa, né? Realizar o sonho da casa própria, um crédito consignado, um financiamento de veículo, um consórcio. A gente está aqui para apoiar não só Itamarandiba, mas toda a região na realização dos seus sonhos, tá? Conte com a gente, nós queremos convidar a todos para conhecer o nosso espaço e fazer parte do dia a dia de vocês. Conte com a gente, venha nos conhecer. Obrigada. Estamos aqui prestigiando o novo empreendimento Itamarandiba. É um prazer estar, né, nessa inauguração desse novo ramo, essa nova atividade financeira que estão desenvolvendo aqui. Eu, Marconi, como presidente da Associação Comercial Agropecuária Industrial Itamarandiba, é um dever da associação prestigiar as novas empresas, as que já existem, as que já estão no mercado, mas também as que estão iniciando. Porque a gente sabe, como empreendedor, como qualquer empresário, a dificuldade de se ter um negócio no país. É nadar contra a correnteza, são os impostos, são os encargos, é a concorrência. Então, tem que se inovar todo dia. E uma nova empresa, um novo ramo, né, das soluções financeiras, como está sendo instalado aqui, acredito que vem agregar muito ao comércio, ao desenvolvimento econômico da cidade. E a gente convida a todos para conhecer esse novo empreendimento. A associação sempre está de portas abertas para o empresariado, de qualquer ramo que seja agropecuário, industrial ou comercial. E é o nosso dever, né? A gente está aqui prestigiando e torcendo desde já para que o empreendimento seja um sucesso aqui em Itamarandiba e ajude a desenvolver o nosso setor econômico, comercial e social da nossa cidade. Meu nome é Celso Abdala, eu sou advogado, estou aqui hoje junto com o nosso presidente Marconi, representando a CIAI. Muito feliz poder participar da inauguração de uma nova empresa, né, na nossa cidade, principalmente uma empresa que vem trazendo um serviço novo, um serviço diferente, né, que vem acrescentar aqui no rol de serviço da nossa cidade e ajudar os nossos empreendedores também, né? Empresa de soluções financeiras sempre é bem-vinda para promover o desenvolvimento local.